muito carinhoso, fiquem com Deus e até amanhã. Video Show, oferecimento Crefisa, dinheiro rápido na sua mão, simplifica, vem pra Crefisa. O que você está fazendo aqui, Tancinha? Veio aqui da minha desgraça? Não. Eu vim aqui para consertar uma história que começou com briga, mas que precisa terminar bem. Vim para pedir desculpas para você. Ah, vim pedir desculpas.